O acidente com o ônibus da dupla Marcos e Belucci aconteceu por volta das 5 horas da manhã do domingo, na Serra do Mangaval, na BR-070, quando o ônibus da empresa Fez Produções Artísticas seguia de Cáceres com destino a São Paulo, depois da dupla ter se apresentado no Festival Internacional de Pesca de Cáceres, num show que reuniu um público de 40 mil pessoas. Na hora do acidente, havia neblina e o ônibus derrapou na pista e tombou. No local, morreu o baixista da banda, Rafa Salles. Segundo a assessoria da dupla, no ônibus existiam 26 passageiros. Além de Marcos e Belucci, viajavam no veículo a equipe técnica e os músicos. Marcos Russo e Marcos Apolinário, também integrantes da dupla, passaram por cirurgias ortopédicas no Hospital Regional de Cáceres e já tiveram alta. O condutor do ônibus foi submetido ao teste de bafômetro e não foi constatada a presença de álcool. As causas do acidente serão investigadas pela perícia técnica da Polícia Civil. A Polícia Rodoviária Federal da 3ª Delegacia de Cáceres divulgou os nomes das vítimas que foram encaminhadas ao Hospital Regional de Cáceres, que somam 13, além de uma vítima fatal. Odenir Ribeiro da Silva saiu ileso. Tiveram lesões graves Rogério Lopes Cavalcante, Marcos Felipe Russo Ferreira e Marcos Vinícius Apolinário. Tiveram lesões leves Eduardo Antônio Fusaro, Maurício Durani, Alex Fogaça, Ivan Luiz da Silva, Cleberson Júnior Rodrigues, Miroli Carneiro, Henrique Soares Leal, Antônio Alves de Oliveira Júnior e Patrick da Silva Santana. E o baixista da dupla, Marcos e Belucci, Rafael Salles Rodrigues da Silva, de 31 anos, saiu morto deste grave acidente.